Boa noite, Daiane. Hoje nós estamos falando diretamente do Boteco das Onze. É nele que Ivan Cardoso vai lançar um disco de carimbó, um disco de carimbó que ele chama de carimbó universitário. A gente vai saber o que é isto, o que é o carimbó universitário. E o Verequete está sendo tocado por Ivan Cardoso. Ivan Cardoso toca aqui na Casa das Onze Janelas, no Boteco das Onze, e vai lançar um CD que ele chama de No Reino da Carimbolândia. Vamos conversar com ele aqui no palco, Constantino? Ivan, para um instantinho. Para essa dica, só um instantinho. Vamos conversar aqui com o nosso Ivan Cardoso. Ivan Cardoso, No Reino da Carimbolândia, é um disco que propõe um carimbó que tu chamas de carimbó universitário. O que é o carimbó universitário? Pois é, Edgar, o carimbó universitário é esse carimbó moderno que a gente está trazendo, que é misturando a batida dos tambores acústicos com elementos eletrônicos, que deu uma sonoridade mais moderna, né? E a gente aí está criando essa nova vertente para o carimbó, né? Que é o carimbó universitário. Tu achas que este é o caminho do carimbó, é a saída dele, para que ele se prolongue, que ele chegue às pessoas mais jovens? Com certeza, Ligar. Acho que tudo se recicla, né? E a música não é diferente. Então, assim, eu tive uma conversa com um jovem universitário, foi de onde até me inspirei para nomear esse carimbó, dizendo que lá na universidade ele tinha visto um show de um grupo de carimbó que não estava agradando pelo fato de ser uma coisa antiga, que ela sai, os jovens já não estavam aceitando mais aquilo. Aí eu pensei, poxa, então eu vou fazer um carimbó moderno, vou misturar o que é hoje, o que é a música hoje, o que é que as pessoas, os compositores estão fazendo de novo hoje na música. E aí veio a história do DJ, dos samples, enfim. E aí resolvi realmente fazer essa mistura bem legal, né? Os teus resultados têm sido bons? Muito bons. Eu acho assim, que tudo que se comenta contra ou a favor é bem legal, né? Porque realmente rola, gera essa polêmica que só faz realmente as pessoas ficarem conhecendo mais esse novo trabalho. Quem chegar aqui no Boteco das Onze vai poder comprar o disco? Com certeza, em qualquer lugar que eu estiver me apresentando, sempre terei meus CDs vendendo. Tanto o CD No Reino da Carimbolândia, que é o meu mais novo trabalho, como o primeiro e o segundo álbum, que é o Moleque Tinhoso e o Ritual. Se vocês vierem aqui ao Boteco das Onze, procurem pelo Ivan Cardoso. Ouçam e tocar o carimbó, comprem o disco e consigam até o autógrafo dele. Aproveitem e tenham um ótimo final de semana.